comprar um gibi de presente? O quarto do meu irmão tá forrado. Eu acho que esse personagem tá melhor. Não é isso, cara. Cara, eu que vim andando de novo. Por quê? Lembra que o Marco fica dando bicicleta, né? Ah, esse teve que morrer a pé, né? É. Daí é Lucas. Pra casa longe. Daí é Lucas. Beleza? Beleza, meu? Que livro que você tá lendo? Gibi. Ah. É, ele comprou com dinheiro da coleção do... Ai, ele comprou... Nossa, cara! Quer quebrar a bicicleta do Piá que nem você quebrou a minha? Pô, viadinho, quando você vai trocar essa bicicleta de menininha aí? Sai fora. Qual é, cara? Fica mais infantil de vocês aí. Eles brigam por qualquer coisa. E você é o quê? Diarreia? Pô, você vai precisar da tua namoradinha agora pra se defender? Não. É verdade, casalzinho. E você e o chão? Cala a boca, seu retardado! Mudando de assunto aí agora, tô vendo que você pula daquela árvore ali. Vamos sair daqui, ó. Vamos então. Melhor sair rápido. O que que eu... Zarpa! Ei, vamos andar de bike cross? Vamos, sou o Neymar do bike cross. Pô, me espera aí. É muito lerdo, Marco. Pô, me espera, meu. Custa. Não custa nada, não. Tô na frente de todo mundo. Nossa, Pedro sumiu, cara. É verdade, mas ele nem foi tão rápido. Ah, também ele tava com medo de não parar mais, né? Mas essa descida nem dá pra descer sem frear. Ah, cara, eu desço, na moral. Duvido. Cara, eu aposto qualquer coisa com vocês que eu ganho ainda. Vamos então aí, Lucas. Vamos ganhar um sorvete desse idiota ainda por cima de baunilha. Eu vou, deixa, Felipe. Só não vai morrer com a minha bicicleta. Nossa, cara, esqueci, minha bicicleta sem freio. Então vai, você usa a minha bicicleta que eu vou com a do Pedro. Ah, então eu uso a bicicleta da Daniela, então. É, Tizato, eu não vou morrer. Cara, morrer é idiota. Ah, então vamos então. Com alguma bicicleta lá embaixo. Pois é. Acho que morreram com a minha. Aposto foi essa bicicleta do Pedro? Ah, não sei, né? Ih, então se foi o Bruno, foi essa bicicleta do Lucas. É. Não tem mais conserto. Certo que não foi de mim. Pelo peso e pela batida. Vai! Fica perto. Pega! Peguei! Não, pega! Peguei! Me abandonou! Me abandonou! Caiu! Caiu!
lembra? Por que variar sempre eu tenho que pagar, né? O pior, já é rica, né? O pior é que eu vi. Vai, passa. Tamo com fome, tio. Vamos? Calma, Bruno. Não. Ah, vamos? Então. E aí, tio, por que você não vende mais sorvete não aqui? Não tem mais sorvete. É, tio. Não, tio. Não, tio. Não, ah, tio, não, pense não só pra mais pense não só tem se mais você vende esse sorvete aí, tá rico. Pense só. Passa logo, tio. Calma, criação. Calma. Calma. Pare de bagunça, pare de bagunça. Calma. Um de cada vez. Desde você tá com essa mulher, o atendimento tá bem pior aqui, né? Para embaixo, 5 reais. Obrigada, tio. Não tem sacola, tio? Correndo. Não tem sacola, tio? É só porque a gente é criança. Espera eu. Pô, Malé, vamos dividir logo esse chocolate, tô com fome. O cara tava contando, não vai dar certinho pra dividir pra todo mundo. Ah, então essas merdas, essas meninas aí comem menos. Pô, cala a boca, esse idiota. Quem vai ganhar menos é você. Ah, tá bom, pode pegar minha parte, mas eu aposto que essa gnominha aí não vai comer tudo mesmo. Gnominha, tá aqui, bem pequenininha. Cala a boca, esse idiota. Ah, pô, vai precisar do teu irmãozinho agora pra te defender? Cala a boca, Marco. Só porque eu sou irmão mais velho não quer dizer que eu sou babá. É, cala a boca com uma merda de seu chocolate, seu imbecil. Qual é? Tá defendendo tua namoradinha agora, seu viado? E você é o quê? Tu acha retardado? Vocês brigam por qualquer coisa. Cala a boca, vocês dois. Vamos comer essa merda desse chocolate rápido. Nossa, quanto tem... Pega o salgadão, cara. Pega dois salgadão e enfia na boca de uma vez, cara. Pega chocolate na boca, meu. Até começar a caminhar. E aí, beleza? Beleza. E aí, beleza? O que vocês estão fazendo? Carregando sacolas, você não viu? A gente foi até o mercado pra pegar umas coisas. Vai ter um jantar hoje à noite lá em casa. Vocês vão viajar? Só daqui a uma semana. É, a gente vai na casa da nossa tia em Cascavel. E você vai ficar por aí? Eu vou, meus pais estão sem grana esse ano. Cara, amanhã meus pais vão sair, a gente vai ficar sozinho em casa. Se quiser ir lá, pode passar lá. A gente assiste um filme, passa na locadora, pega um filme bem massa. Uma Sagra da Serra Elétrica? Na Sagra da Serra Elétrica não, o filme é mais legal. Que medroso. Que medroso. Falou, eu falo com a minha mãe dele. Falou. Mulher mais besta, gente. Que lerda. Se fosse eu tinha pulado espero a chave. Espera o cara sair da casa. E se escondido. É. Ainda mais que o cara da Serra Elétrica é gordinho. Ia parar. Em vez dela já daí ter que tacar a serra pro outro lado, porque desligar ele não engana, porque ele não. Se eu fosse ela, eu já tinha corrido. Da cabeça, né? Ixi, o cara da Serra Elétrica cortou a própria perna dele. Ah! Essa doeu, hein? Meu, o cara já é gordo. Como é que ele vai correr com essa serra elétrica? Uhum. Aí, a mulher tá quase entrando. Corre! Entra, entra. Ah, não, não, não. Acelera. Cara, você já conseguiu montar esse cubo aí? Uma vez. Consegue montar ele? Acho que consigo. O que você vai ser quando crescer? Jogador de futebol. Você é médico. Por que jogador de futebol? Porque eu gosto de futebol. Nunca é difícil ser jogador de futebol. Tem que treinar. Ainda mais que tem muita gente melhor. Tipo, o Felipe é melhor que a gente. Não importa que seja melhor, importa que seja jogador de futebol. Você vai casar? Acho que eu vou. Com quem? Não sei. Uma mulher? Por que não com uma mulher gostosa assim, tipo a Juliana Paes? Eu prefiro Jennifer Lopes. Você vai ter filho? Se for me ter filho, eu vou ter um. Um só?
Por quê? Não gosto muito. Gosta de dinheiro. Se for casado com a Jennifer Lopes, você não vai ter, não vai ser pobre. É lógico. Queria te dar uma coisa. Ah, legal. Você não vai viajar nessas férias, né? Não, eu não gosto muito de viajar. Prefiro ficar em casa. Mas pior é ficar em casa e ir para a escola. É, que saco que as férias estão acabando. Aposto que eles vão me colocar numa sala bem ruim esse ano. Desde que não seja na sala do Marcos, tudo bem. É, ele é o pior piá do mundo. Você ainda tem aquele livro que eu te dei? A Turma da Rua 15? É. Tenho. Por que quer ir de volta? Eu já terminei de ler. Não, só queria saber. Ah, tá. Eu gosto muito dele. Também. Siempre hay.